Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. E aqui quem fala é o Márcio. E essa é uma das construções mais trabalhosas, eu acho, de todas que eu já fiz, tá gente? Eu acho que só perde pra uma que tem tudo a ver com essa construção aqui, tá gente? Bom, tô trazendo pra vocês uma penthouse que é uma cobertura aqui na Cidade Alta, em Samaishuno. Eu peguei aquele lote, gente, que é tipo um terraço que tem karaokê e tudo mais, que pode fazer festinhas, tá? Pra construir essa cobertura aqui em forma de lote residencial, e é nada mais, nada menos do que uma cobertura milionária. Milionária, gente, sim. Vamos gastar aqui 1 milhão e eu acho 27 mil simoleons pra fazer isso aqui tudo, tá? Tanto que no final eu já não tenho com o que gastar. E vou gastar com iluminação, com planta, com um monte de coisa a mais. Só que o objetivo mesmo desse tipo de desafio, que eu já vi algumas pessoas fazendo, é construir uma casa com 1 milhão de simoleons. Não importa com o que você vai gastar, ela precisa custar 1 milhão de simoleons. Então, As maiores construções mais difíceis que eu trago aqui no canal são as que custam mais e que eu estipulo assim um valor. Tipo, a casa, aquela mansão lá que eu fiz em Sulane de 1 milhão de simoleons também. Então ela foi tipo uma das casas mais difíceis que eu já fiz, porque a gente fica totalmente sem ideia do que colocar. Eu sei que depois, quando a gente tá editando, depois quando já tá terminado, a gente começa a ter umas ideias, tipo, ah, eu devia ter colocado isso, ah, eu devia ter colocado aquilo. Só que quando a gente tá fazendo, nada vem na nossa cabeça. E por mais que a gente tenha feito um planejamento, tipo, a gente ter anotado todas as coisas que a gente precisa fazer na casa, na parte de lazer, na parte de diversão, a gente ainda tem que se preocupar com os cômodos mesmo. A gente fica com medo de colocar muita coisa e não conseguir fazer, só que na real vai sobrar dinheiro. Então eu não recomendo, tá gente, pra ninguém fazer uma casa estipulando um valor muito alto, porque o dinheiro no The Sims 4 meio que é super valorizado, né? Então 100 mil você tem uma casa aqui no Brasil ou em qualquer lugar assim do mundo, tá gente, custa 500 mil, sabe? Então, por isso que é uma coisa bem difícil, mas eu tava a fim de trazer, eu tava querendo trazer mesmo essa cobertura, tá? Porque era uma forma de desafio maior por ser uma cobertura. As coberturas têm um tamanho menor, né, gente? Essa aqui, se eu não me engano, é 40 por 30. Então, beleza, gente. Eu já tô fazendo aqui a estrutura e eu não sei se vocês lembram, mas eu fiz uma casa moderna porque eu esqueci o título dela. Eu fiz já tem um tempinho. Eu acho que já faz mais ou menos um ano que eu fiz ela lá em Bridgeton Bay, no lote 40 por 40, que ela tem basicamente essa mesma estrutura aqui. Só que eu não fiz igual aquela, tá, gente? Que ela tá totalmente diferente dela. Eu só me baseei mesmo na estrutura, que era em forma de escada, e umas partes em diagonais e outras partes do jeito normal, que é o cômodo do The Sims 4, tá, gente? Então, eu queria que o segundo andar ficasse a piscina, porque no primeiro andar, né, nesse andarzinho, eu não sei se vocês já perceberam, mas a piscina fica super limitada. A gente só consegue de um tamanho tal, a gente não consegue de um tamanho maior. Então, eu queria a piscina mais ou menos desse tamanho aqui, né? E essa parte de baixo eu queria deixar de uma outra forma. E, gente, eu vou mudar piso e papel de parede direto. Então, meio que nem se atentem a ficar olhando o piso que eu vou colocar, porque daqui a pouco vai ser trocado, tá? Então, eu vou ficar trocando porque, sei lá, gente, quando me incomoda alguma coisa, vocês que acompanham as slow build, né, vocês sabem como é que é. Se incomodar alguma coisa, eu tiro na hora e troco por alguma coisa, vou testando com outras coisas, e é por isso que demora bastante pra eu construir. Eu comecei a construir esse apartamento aqui ontem, era umas 6 da tarde, não sei, eu parei, eu acabei meia-noite, tá, gente? Acabei meia-noite, demorou muito pra fazer. E tem também tudo isso, né, de estrutura, ver se a estrutura tá legal, ver se o papel de parede tá legal, ver se as coisas estão legal, estão ok, né, pra gente poder continuar e tudo. Então, beleza, gente, aqui nós temos uma cobertura, uma penthouse, e eu queria que vocês vissem ela apenas como uma cobertura, sem ser uma mansão, sem ser uma casa, nem uma mansão com 55 quartos e 85 banheiros, tá, gente? Porque aqui não vai ter, tá certo? Então eu quero que vocês vejam apenas como uma cobertura que tem muitos itens caros. Eu vou usar os itens mais caros do jogo em absolutamente tudo, vou tentar combinar da melhor forma possível, e ela tem apenas 3 quartos e 3 banheiros, quartos de casal, não tem quartos de criança, esses quartos diferentes que eu faço, tá bom? Tem 3 quartos de casal com TV, com computador caro, com essas coisas caras, que é pra gente poder gastar o dinheiro. Eu coloquei um elevador
a caixa de correio e a lixeira, né, que é os itens obrigatórios aqui para você ter uma cobertura, coloquei aqui do lado de fora, tá, gente? Tá lá embaixo, tá lá no térreo. Então, é como se fosse começar um novo prédio quando você sobe no prédio, de tão alto que isso aqui ficou. E, nossa, é tão alto, gente, é tão alto. Eu acho que vocês estão vendo aí, né? Toda vez que eu paro um pouco pra construir, pra fazer uma estrutura, dá pra vocês verem lá embaixo, não dá pra ver nem os carros ficam bem pequenininhos de tão alto. Aqui na Cidade Alta, o nome já diz, né, gente? Cidade Alta. Então, todos os prédios aqui são esse absurdo. Bom, então tá, gente. Eu passo muito tempo na estrutura. Então, se eu lembrar de algum recado, de alguma coisa, eu vou falar nesse momento, tá? No momento de fazer a estrutura. Aqui eu tô fazendo uma estrutura pra área gourmet, então eu vou demorar bastante. Eu fiz com prateleiras também, como sempre, né? Porque é ótimo pra gente construir essas coisas. Daqui a pouco eu vou terminar. Então, enquanto isso, eu vou só falar pra vocês que provavelmente amanhã saia o segundo episódio de Tiny House dos pacotes de jogo, tá, gente? Vai sair em slow build porque vocês escolheram em slow build. Então, se der certo daqui a pouco, quando eu acabar de gravar isso aqui, vou gravar o vídeo de amanhã, que é pra pelo menos amanhã eu folgar. Falando nisso, gente, em folga e descanso, vocês perguntaram se eu tô descansando. Tô sim, tá? Tô descansando bem, eu só fico sonolento porque eu tomo remédio pra alergia e um monte de IA que eu tenho. E também porque eu tô acordando muito cedo essas últimas semanas, mas só, tô descansado. E mesmo assim, gente, se eu tirar um dia pra não fazer nada do canal, eu vou terminar o dia fazendo alguma coisa do canal. Quando não é esse canal, outro canal. Porque eu não consigo ficar parado, eu sempre tô fazendo alguma coisa, sempre tô produzindo e tudo mais. Inclusive, eu tô produzindo aqui a nova série do outro canal, e se você não acompanha o outro canal, tá, gente? E também as redes sociais, ó, tá aí na descrição tudo. Eu sei que o link do Instagram não tá dando certo, gente, não tá, mas é porque antes era o Instagram, o MTCs23 atrás, só que agora é underline, tem um underlinezinho atrás. Então, eu vou atualizar, tá? É porque eu sempre esqueço de atualizar isso aí. Vou atualizar tudo aí da descrição, daqui a pouco. Daqui a pouquinho, se eu lembrar também. Então, beleza, gente. Eu tô fazendo a estrutura aí do último andar. E eu não sei. Se eu não sei, eu vou ficar sabendo nessa construção, gente. Eu não sei se dá pra fazer 4 andares aqui em cima de uma cobertura. Porque eu tentei fazer o 4º andar e eu não consegui. Sim, gente, isso aqui ia ser maior. Ia ser uma estrutura extremamente maior. Porque lá em cima ia ficar o spa. Então eu já tinha tudo assim meio que planejado de como seria, só que eu não consegui fazer um outro andar, então o spa teve que ficar de fora aqui da nossa construção. Eu acho que eu conseguiria fazer lá embaixo, onde vai ficar a academia. Só que aí eu tinha que abrir mão da academia e colocar a academia do lado de fora. Eu não, vou deixar a academia do lado de dentro mesmo, eu acho que o pessoal usa mais objetos de academia do que spa, né? Mas, se vocês preferirem, tá? Vocês podem colocar o spa dentro ali do espaçozinho onde vai ficar a academia. Eu ainda não fiz, mas daqui a pouco eu vou pra lá. Então, começamos já a colocar os móveis, começamos já a colocar as poltronas, as mesas, cadeiras e tudo. Tô tentando, né, gente, pegar tudo do mais caro, porque tem uns bem caros que não combinam absolutamente nada com a decoração da casa. Então, eu tô pegando os que combinam mais ou menos e colocando aqui. Tentei deixar a piscina com duas cores, não vai ficar legal, tá, gente? Já vou mudar, vou deixar uma cor só. Não se aperreiem, vai ser isso direto, ó. Vai ser mudando cor de tudo, até eu me convencer que aquela cor vai ficar legal. Pronto, aí um pouquinho de verde, né, gente? Por mais que cobertura a gente foque mais na casa, né? A gente precisa colocar um pouco de verde também, a gente precisa colocar algumas árvores. Vou colocar uns coqueiros também lá pro final. E aqui nesse canto, gente, eu queria que fosse tipo uma área de receber visitas e tudo mais, tá? E a jacuzzi fica nesse cantinho aqui. Como lá em cima eu não consegui fazer mais um andar pro spa, eu vou colocar uma outra jacuzzi lá. E elas também são bem carinhas, viu? Então ajudou bastante aí no nosso orçamento de apenas 1 milhão de simoleons, tá certo? Bom, mudei a cor ali e agora tá ok, gente. Aqui do lado de fora tem muito espaço, dá pra fazer muita coisa. Então, como eu disse lá no comecinho, eu fiquei totalmente perdido do que colocar mais. Então essa vai ser a piscina principal da casa, né, que inclusive eu tenho certeza que vocês viram direitinho na capa. E vai ter uma piscina que é tipo a secundária, tipo uma piscina quente, pronto, ou piscina de criança, não sei, que vai ficar na parte de baixo lá do outro lado, viu, que eu ocupei aquele espaço ali que eu ia
tentar fazer também um ambiente para festas. Só que eu pensei assim, olha o espaço que tem ali onde eu coloquei a fogueira, pode ser o ambiente para festas. Então, o pessoal faz as festinhas ali, só não pode ninguém ficar bêbado aqui em cima, né, gente? Eu acho que não dá muito certo, não. Imagina aí que é bem alto, né? Eu acho que pode ser que dê um probleminha. Aí, gente, falando em problema, tive mais um probleminha. A questão da divisão de cômodos. Primeiro que eu usei a parede média no primeiro andar, né? Então a parede média já deixa a gente completamente confuso. Aí depois, quando eu fui dividir os cômodos, eu achei a estrutura muito pequena. Pequena, tipo, pequenininha mesmo, porque eu não ia conseguir fazer nada dentro. Outra coisa que eu vi que era um problema, a questão da escada. Como embaixo era normal e em cima era em diagonal, a escada ficava totalmente torta. Então, gente, só tava dando muito problema essa parte aí. Por isso que eu demorei também muito pra terminar, né? Aí eu tive a ideia de colocar uma escada mesmo vertical ali do lado de fora. Deu ainda alguns problemas por ser diagonal, mas isso aí eu só vou explicar na hora que a gente estiver fazendo os quartos. Porque lá que eu tive os maiores problemas mesmo. Tá aí, gente, eu tentando colocar a escada de todo jeito e eu não achava um local. E eu comecei a querer me desesperar. Não, vou focar em outra coisa, depois eu volto pra escada pra eu não me desesperar. Aí foi que eu pausei, né, a gravação e coloquei a escada vertical. Então não se preocupem que tá tudo ok, tá tudo funcional. A Cláudia já testou tudo, testou a piscina, elevador, testou tudo. Aí eu já começo a mudar de novo, gente, a cor da estrutura aí da frente da cobertura. Começa a mudar uma coisa, depois eu coloco mais escuro, depois eu coloco mais claro. Aí comecei a implicar com a madeira, ó. Com a madeira ali, aí que eu chego numa conclusão, que vai ficar desse jeito, só que branco. Aí eu tiro aquela coisa, coloco, gente, mas foi uma confusão. Vi uma confusão muito grande, mas deu certo, né? O que importa é que no final dá certo. Bom, e aqui nós temos a piscina que eu falei pra vocês, que é a segunda piscina aí, mais diversão aí pros sims de vocês, e a quadra de basquete. Não fiz de tênis dessa vez, vocês preferem de basquete, então quadrinha de basquete aí do jeito que vocês querem, tá? Pronta pra diversão. Só cuidado com essa bola, pelo amor de Deus, que a bola pode ir lá pro beleléu. Se ela cair aí, gente, já era. Só comprar outra bola. Por isso que eu coloquei quatro, tá? Tem quatro bolas aí pra não ter problema nenhum. Bom, e agora vamos começar por baixo, né? Vamos começar aqui por essa área, que é tipo a parte de entrada, e a academia vai ficar ali do outro lado com um banheiro coletivo, que eu contei também como um dos banheiros da casa. Então a entradinha tá bonitinha, ali tem um lixeirinho, né? Tem umas bicicletas do pessoal da casa. Pra pegar a bicicleta, pode pegar a bicicleta, né? Levar pro elevador, descer com ela. E outra coisa que eu ia colocar, gente, deixa eu dizer pra vocês, que eu não sei se vocês sabem, mas existe um elevador pra carros. Tipo daqueles apartamentos bem ricos mesmo, sabe? Coberturas e tudo mais. Esse elevador pra carro, ele é super controlado, né? A pessoa vem com um carro normal, como se fosse entrar no estacionamento. Só que a pessoa vai pro elevador e ativa, né, o andar da sua casa. E tem uma garagem lá em cima no apartamento, gente. Então, esse elevador leva o carro. Imagina o peso, né? Imagina a capacidade desse elevador de levar um carro com pessoas dentro, lá pra cima. Eu ia ter muito medo. Então, eu vi isso no dia desse em um vídeo que, inclusive, o Iago me mostrou e o Rafael GameSim, gente, os dois, a gente tava no Discord conversando e o Iago me mostrou esse apartamento. E, gente, eu fiquei muito chocado, muito. Porque, assim, vocês já devem saber, né, desse elevador pra cá, mas eu não sabia. Eu nunca tinha visto direito. Assim, eu já tinha ouvido falar bem longe, só que eu pensei que era um plano, que não tinha ainda. Então eu fiquei assim bem, eu ia colocar nesse apartamento, né, só que também não teve muito espaço pra isso. E eu queria uma estrutura assim bem grande, né, pra poder fazer esse elevador, e de uma forma que vocês entendessem. Eu não sei se vocês perceberam, mas eu ainda peguei a porta do elevador e tentei colocar um do ladinho do outro pra fazer como se fosse uma porta mais larga, só que infelizmente não dá pra colocar mais de um elevador, né, gente? Não é como se fosse uma parte, assim, copiável no modo construção. Então, só dá pra colocar um elevador, coloquei só um elevador. Pronto, gente, tô gastando um pouco do dinheiro com iluminação. Então, vocês podem ver que à noite fica uma iluminação bem forte e muito necessária. Inclusive, até ensinei esse truque pra vocês, né? Ó, pega a luzinha, clica 6, 7 vezes, ó, e coloca várias luzinhas que fica uma iluminação muito boa. Que, até hoje, o que me incomoda, assim, um pouco é a iluminação do The Sims 4, porque ela não é tão realista.
realista. Eu sei que o jogo não é realista, mas pelo menos a iluminação devia ser, tipo, da forma que é o sol entrando na casa, que eu acho bem realista, né? Eu queria que toda a iluminação do The Sims 4 fosse desse jeito. Então, beleza, gente. Vocês viram que eu já fiz a academia, já fiz aquela parte de baixo da entrada da casa, expliquei o elevador de carros, já expliquei tudo isso. E antes de eu continuar aqui a gravação, eu queria só dizer que estão soltando uns fogos por aqui, porque tá tendo não sei o que de político. Inclusive, já passou aqui umas duas carreatas, o pessoal buzinando, tive que parar a gravação. Essa época do ano é desse jeito mesmo, né, gente? Super animado aí nas ruas e tudo mais, meio com pandemia. Aqui, gente, eu acho que já acharam a cura, né, aqui na minha rua, eu já acharam a cura, só não sei onde tá, porque eu não recebi, né, não fui vacinado, porque aqui tá tudo normal. Eu tô dentro de casa, eu não vou na mãe ter uma semana, né, mas não sei, esse povo é demais, gente, pior que nem só aqui, em toda parte, se você olhar, tá desse jeito, né, mas enfim, a gente só tem que pedir a Deus que não aconteça nada com esse povo. Então, beleza, gente, eu coloquei iluminação externa, deixa eu voltar pra lá, logo, porque eu tava pensando em fazer a capa daqui. Eu ainda não sei, gente. Pra falar a verdade, ainda não sei se a capa vai ser de dia ou vai ser de noite. Eu tava pensando em fazer à noite. Então daqui a pouco é que eu vou resolver, né? E vocês vão ver também. Quando vocês estiverem assistindo esse vídeo, vocês já vão saber. Então, uma dica pra quem tá começando agora, gente. Capa de vídeo é tudo, tá? Então eu vejo alguns canais de construção que, tipo, não passam nenhuma... não passam nenhuma informação da casa. É tipo só vídeo construção, um nome bem grande na frente. A pessoa não sabe o que tem aquela construção, né? Então, façam uma capa, tá? Pega aí um vídeo no YouTube ensinando a mexer na iluminação do Photoshop. Que às vezes vocês me perguntam se é reshade. Não é, é Photoshop, tá? Às vezes só pra iluminação, não coloque, não tiro nada. Deixo do mesmo jeitinho que eu fiz. E invistam nas capas de vocês, tá? Porque a capa é tipo o cartão de visita do seu canal. Se você... postou um vídeo de The Sims 4, você fez uma capa legal, colocou lá, a pessoa vai olhar ali do lado, sugestão, casa fulano de tal. E aquela capa, as pessoas vão clicar no seu vídeo, viu? Então, ó, conselhos do Marcinho. Beleza, gente, eu já entrei em casa, já comecei a fazer, né? E eu nem tava falando de outra coisa. Já fiz a sala, eu não sei, já fiz a sala de jantar já, gente. Já fiz aquele espaçozinho da sala de jantar também. Tem uma sala de estar, né, que é uma sala bem rica, inclusive, cada sofá daquele ali é 5 mil simoleons, né, com uma lareira bem grande, e tem esse sofá de TV, ó, gente, o auge. Tem essa sala de TV aqui do lado da sala de jantar, que fica próximo à porta da frente da casa. Então, o espaço não ficou muito grande, só que tá tudo muito rico, tá tudo bem luxuoso, vai ter umas esculturas aí que eu coloquei, gente, ó, riquíssimos, tá? Escultura de soldado, é porque é caro mesmo. Tem coisas de ouro espalhado pela casa, tá? Então, meu filho, pra morar aqui vai ter que ser, ó, vai ter que ganhar na loteria, né, no The Sims 4. E sim, gente, até hoje, ó, deixa eu ver, eu acho que eu falei de loteria já tem um mês, dois meses, né, que eu falei aqui. Nunca ganhei, ainda não ganhei, tá? Tô esperando, toda vez eu tô jogando na loteria pra ver se eu ganho. Isso no The Sims 4, tá, gente? Porque na loteria mesmo eu não jogo. E até agora nada, nada aconteceu. Bom, então tá, gente. E agora, saindo dali, né, da sala de TV, vamos para a cozinha. Aí eu dei uma mudada nas cores pra dar uma melhorada, que tava tudo muito neutro, né? Então, fiz cozinha. Eu acho que ainda vou colocar mais algumas coisas, gente. Tipo uns biscoitinhos, essas coisinhas que eu costumo colocar em cozinha, né? Não ficou uma cozinha tão grande como a lá da casa de 1 milhão de simoleons, né? E nem da casa de 500 mil. Porque aquilo ali é cozinhão, né, gente? Aqui ficou uma cozinha mais discreta, como eu falei pra vocês. Não pensem em casa grande. Pensem em apenas aquelas casas bem clean. Só que custa muito caro, né, gente? Tem muitos artistas, tipo cantores e tudo mais, que tem um apartamento pequeno. Só que, tipo, um vasozinho do apartamento custa 500 mil. Não, não é isso tudo também, não. Deixa eu ver. Tipo, uns 80 mil, né? Um vasozinho. E tem um quadro também, que agora quadro é caro, gente. Quadro, tipo, 500 mil, acho que ainda é pouco. Porque quadros, realmente, assim, se for um artista bem famoso, é caríssimo. Então tá, gente, viemos para o segundo andar. O último cômodo que eu fiz lá embaixo foi um bar, tá? Um espaçozinho pro bar. Aqui vai ficar os quartos.
Me falei pra vocês, são quartos de casal, tá certo? Todos bem completos, tem tudo assim que o Sim precisa, tudo que ele necessita e um pouco mais. Camas caras, eu acho que essa cama aí custa 9 mil. 9 mil se mole, gente, só essa caminha aí. E essa TV custa 10 mil. Olha só, pra vocês verem. Tudo conforto 10, né? É, diversão 10. 10 não, 5, se eu não me engano, que é o nível máximo de diversão e de conforto. Então, desconforto nunca. Ainda vai sobrar, gente, muito dinheiro. Então eu vou distribuir. Tipo, eu vou comprar televisão lá pra área gourmet, comprar televisão pra aquela parte da fogueira, vou encher de televisão academia. Então vai ficar tudo bem completo mesmo. E aqui, gente, é o banheiro social, né? Não tão grande, banheiro normal aí pros Sims. E essa banheira também, que é super cara, gente, do Rumo à Fama. No Rumo à Fama veio muita coisa cara. Veio um vaso sanitário caríssimo. Caríssimo mesmo, só que eu não usei ele aqui porque ele não combina. Só que essa privada que eu coloquei aí, gente, custa 1.900 simoleons. Então, tipo, se você for converter isso pra real, você gastaria 1.900 reais em uma privada? Eu sei que existe, mas você gastaria? Eu não gastaria, mas essas pessoas aqui gastaram. Então, se eu usasse a privada do Rumo à Fama, era de 5 mil simoleons. Eu acho que na outra eu usei, porque a outra tinha uma decoração mais variada entre o moderno, né, e meio que o brega chique. Então, eu fui variando aí com os objetos. Aqui eu tava pensando de uma forma só. O primeiro quarto, as cores predominantes são, se eu não me engano, o marrom claro e o marrom escuro, e essa aqui também. Tá, gente? Como eu falei, eu não pensei em muita gente morando aqui, eu pensei só em uma pobre família rica de pessoas já adultas, né? Tipo, sem nada pra se preocupar na vida. E eu espero que vocês baixem, tá, gente? Eu espero que vocês joguem, espero que vocês curtam bastante. E pronto, gente, agora, não dá pra eu ver aqui no editor quanto de dinheiro ainda falta. Nessa parte aqui, eu dei uma pausa, eu tava meio cabeça virada. Então, vou dar uma pausa e vou mudar completamente as coisas do quarto. Aí eu parei, assim que eu coloquei essa cama, eu parei. Eu queria deixar o quarto azul, tá, gente? Meu plano era esse, deixar o quarto azul, porque era uma cor que eu não tinha usado muito na casa. Só que eu vi que tava dando um erro, pelo cômodo ser em diagonal, tava dando um erro ali nos cantinhos do quarto, que era uma sombra escura, né? Então eu tive que contornar esse erro de alguma forma. Então eu mudei o piso, deixei o piso preto e mudei algumas coisas aí relacionadas à cor dos objetos, né? Pra combinar com o piso, combinar com outros erros. Eu tive que combinar, pegar o erro e combinar na decoração da casa pra eu poder não enlouquecer, porque eu detesto isso na diagonal. E eu espero de verdade que eles consertem isso numa atualização futura, né, gente? Eu espero de verdade. Bom, então esse quarto também completíssimo, tá, gente? Computador aí de 12 mil simoleons ou mais. Então, tem muita coisa aí que vocês usam normalmente no jogo de vocês, mas que na maioria das vezes essas coisas caras, ninguém tem coragem de comprar. Essas coisas caras a gente ganha em feriado, ganha do Papai Noel, né? A gente acha em alguma caçamba de lixo. E, gente, já tá passando aqui outro carro de político, então eu não vou parar a gravação dessa vez. Se ele quiser que ele se cale pra eu poder gravar, tá? Então, beleza, gente. Agora que eu já terminei o quarto, eu vou verificar... Ah, não terminei ainda não, eu acho. Eu vou verificar aqui, ó, o que tá faltando, o que eu posso substituir por coisas mais caras pra gente poder gastar o dinheiro. Vai ter uma hora que eu vou até pausar o vídeo pra eu ir trocando algumas coisas, porque senão ia ficar bem chato pra vocês, sabe? Vocês ficarem acompanhando ou trocando as coisas. E o vídeo também já tá bem grande, já tá 25 minutos aí. Então, beleza, pronto, coloquei o papel de parede do quarto, tá tudo ok. Agora, vou colocar mais alguns eletrinhos aqui, tá? Pra complementar a nossa cozinha e uma TV que eu falei pra vocês, que eu colocar uma TV, ó, da mais cara de todas. Então, gente, ó, essa casa aqui, essa cobertura deu muito trabalho pra fazer, mas eu não me arrependo de absolutamente nada. Então, por isso que eu quero que vocês baixem, que vocês joguem, que vocês se divirtam muito nela. Então, muito, muito, muito obrigado por terem assistido tudo. Deixa o like aí, se inscreve no canal, não perca mais nenhum vídeo e até a próxima construção.